PSV te spelen in deze fase. Ja, dan pakt die Gomez nog een geweldige vrije trap. Dus ja, ja, wat moet je dan als zo'n man alles pakt? Normalmente, eu acho que o jogador brasileiro sobressai, né? Em qualquer lugar que vai jogar, né? Mas em termos de grupo, de conjunto, o futebol holandês eu acho que está um pouco na frente. E eu sempre falo, se a gente tivesse no Brasil eu tinha muita dificuldade com os pés, principalmente nessa nossa pele, né? O Brasil não faz muito isso, aqui se joga muito com os pés, né? Eu acho que uma das diferenças que tem de se jogar no Brasil e de se jogar aqui, o goleiro é muito utilizado aqui com os pés e a gente vai aperfeiçoando, né? No treinamento, o pessoal aqui tem muita paciência comigo.